projeto que nasceu no coração de Deus. E quem afronta esse Deus não fica vivo nem pra contar história. O inimigo já tentou de tudo para derrubar os teus, mas sempre perdeu. Não conseguiu e já tentou entrar nas leis para mudar nossa marca. Mas ele esquece que a sua família está debaixo da graça. Tua família tem dono, a tua casa tem dono. Deus acampa anjos dos céus ao redor dos teus. Esse projeto perfeito foi Jesus quem te deu. Tua família é blindada por Deus. Tua família tem a graça do céu. Quem é grato da glória profetiza agora. Minha família é de Deus. Aleluias, glória a Deus. Minha família é de Deus. Diga, meus irmãos. Aleluia. Minha família é de Deus. Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família. Bom dia, a paz do Senhor Jesus. Bom dia, meu pastor. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, ovelhinha amada do nosso Senhor. Nesse momento, eu tenho certeza que cada um já está entregue aos braços do nosso Criador. É, e nesse dia, Deus vem nos dar direção e que nós venhamos cada dia mais ter o desejo de estar na vontade do nosso Pai. Um dia abençoado, em nome de Jesus. Antes de entrarmos na mensagem para a nossa oração da manhã, nós queremos pedir que você se inscreva aqui no canal. Compartilhe essa mensagem com o maior número possível de pessoas. Aleluia. Para levar a palavra de Deus a outras vidas, a outros corações. Outras pessoas sejam alcançadas. Hoje nós vamos falar sobre direção de Deus. Oh, glória. Né? Tem coisa melhor? É, já nunca, na direção do Senhor. A gente precisou tanto da direção de Deus, verdade. Né? Todos nós precisamos. É necessário. E nós vamos falar sobre a direção de Deus usando a palavra de Deus para explicar isso, porque a palavra de Deus, ela é a fonte de toda a sabedoria e a orientação para nossas vidas. Quando nós colocamos a Bíblia como manual de instrução para a nossa vida, nós estamos garantindo uma vida eterna ao lado do nosso Deus. De nenhuma forma a palavra de Deus volta vazia. Essa é a grande verdade. Quando lemos a Bíblia Sagrada, Deus fala conosco e nos dá o direcionamento através do Santo Espírito. A palavra de Deus é completa, suficiente, porque ela nos exorta, ela nos dá a direção, ela é lâmpada para os nossos pés, é luz para o nosso caminho, ela vai nortear nossas vidas. Veja o Salmo 25, no versículo 9. Conduz os humildes na justiça e lhe ensina o seu caminho. Conduz os humildes Aleluia. Na justiça e lhe ensina o caminho. A palavra de Deus ensina a mim e a você os caminhos que nós devemos andar. Aleluia. Você faz muitos planos, eu faço, a pastora Jossanete faz. Nós planejamos muito em nossas vidas. E a palavra de Deus diz, não é do homem ser digno de dirigir seus passos, mas a Deus pertence o seu destino. Mas veja o que Deus falou através do profeta Jeremias, no capítulo 29, no versículo 11. Porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Aleluia. Planos de fazê-los prosperar e não de causar danos. Planos de dar a vocês esperança e um futuro. Aleluia. Planos de fazer vocês prosperar, planos de realizar seus sonhos, mas na maneira de Deus. Muitas pessoas projetam suas vidas e vão em busca de colocar em prática os seus planos de maneira errada. Verdade. Não é verdade? Quantas vezes pessoas querem conquistar bens materiais, mas buscam essa conquista de forma errada? Como assim, pastor? Querendo tomar o que os outros têm, querendo destruir a vida dos outros para poder construir a sua. Isso não vai dar certo, porque Deus não vai dar a essa pessoa aquilo que ela quer, porque a palavra de Deus vai dizer que o salário do pecado é a morte. Aleluia. Vai dizer que o ímpio tem vida curta. É verdade? E esses planos, com certeza, não serão aprovados pelo nosso Deus. Aleluia. João capítulo 14, versículo 16. E eu pedirei ao Pai, e Ele dará a vocês outro conselheiro,
para estar com vocês para sempre. Quando você tem o desejo, aleluia, de fazer algo na sua vida, você vai ouvir o Espírito Santo, o Divino Conselheiro, e vai procurar realizar aquele sonho da sua vida de maneira correta, de maneira sincera diante de Deus, e assim você será abençoado. Às vezes eu vejo, por exemplo, matérias na televisão mostrando de pessoas que tinham uma vida desonesta e que todos os seus bens foram confiscados pela Justiça Federal. Isso quer dizer o quê? Que aquela pessoa conquistou tudo aquilo de forma ilícita. Então, quando nós temos a luz do Espírito Santo, nós vamos fazer as coisas de acordo com aquilo que Deus nos ensina, de forma honesta, de forma correta, porque quando ganhamos aquilo com nosso esforço, com nosso suor, é abençoado por Deus. Provérbios capítulo 3, versículos 5 e 6. Confie no Senhor de todo o seu coração e não se oponha. Em seu próprio entendimento, reconheça o Senhor em todos os seus caminhos e Ele endireitará as suas veredas. Se eu reconheço Deus em todos os meus caminhos, a palavra está dizendo que Ele vai endireitar as veredas. Aleluia. Está dizendo que Deus vai pegar as veredas, são os caminhos da vida que são tortuosos. Deus não nos tirou das trevas para a sua maravilhosa luz. Aleluia. Então Ele está corrigindo as veredas, Ele está endireitando, aplanando as veredas, como está escrito aqui na palavra. Aleluia. Deus, Ele corrige aquele a quem Ele ama. Aleluia. Essa é a palavra de Deus que diz. Veja o Salmo 16, no versículo 7. Bendirei ao Senhor que me aconselha na escura noite. O meu coração me ensina. A palavra está dizendo que até na escura noite Deus te ensina. Aleluia. A caminhar no caminho correto. Mesmo diante das propostas mais escusas da vida, Deus vai te ensinar a caminhar da maneira correta. Aleluia. Me diga uma coisa, alguém pode ter paz levando a vida num mundo tortuoso, num mundo difícil? Alguém pode ter paz constituindo inimizades? Claro que não. Por isso que Jesus Cristo disse: eu vos deixo a minha paz, a minha paz vos dou, e não vou la dou como o mundo a dá. Porque a paz de Deus é aquela paz que nos deixa tranquilos, nos deixa em paz. E você sabe que uma vida cheia de tormenta, amor, uma vida cheia de preocupação, atrai doenças. Verdade. Quantas pessoas hoje não sofrem, né, com doenças que foram geradas pelas perturbações, pelas preocupações, pelas angústias da vida? Por isso que Deus diz: eu é que sei os pensamentos que tenho a respeito, aleluia, de vós. São pensamentos de paz e não de guerra, para vos dar no fim aquilo que você deseja, mas da forma correta. Aleluia. Essa é a palavra de Deus para nossas vidas. Aleluia. Veja Provérbios capítulo 2, versículos 6, 7, 8 e 9. Pois o Senhor é quem dá sabedoria. É verdade, Jesus. Sua boca procede o conhecimento e o discernimento. Ele reserva a sensatez para o justo, como escudo protege quem anda com integridade, pois guarda a vereda do justo e protege o caminho dos seus fiéis. Então você entenderá que o que é justo, direito e certo, e aprenderá os caminhos do bem. Olha que coisa mais linda. Aleluia. Deus dizendo que aquele que Deus dá sabedoria, ele aprende os caminhos, aleluia, certos, o caminho direito, né? Os caminhos do bem, para ter uma vida de paz. Alguém pode ter paz percorrendo caminhos que não são de bens? Claro que não. Como é que uma pessoa vai ter paz fazendo mal? Quando você faz o mal, vem a justiça contra você. Quando você faz o mal, vem a polícia, vem a justiça atrair você. Você não tem paz, sem falar nos inimigos que são constituídos pelo mal que você fez. Verdade. Veja o Salmo 25, 12. Quem é o homem que teme ao Senhor? Ele o instruirá no caminho que deve seguir. O homem que teme a Deus, Deus vai lhe mostrar, aleluia, o caminho que deve seguir. A palavra de Deus diz que o princípio da sabedoria é o temor a Deus. Por temer a Deus, as pessoas se reservam e se guardam de todo mal, de todo perigo, de toda maldade, e leva uma vida de paz na presença do nosso Deus. Aleluia. Muito bem, chegou a hora da nossa oração. Nós vamos orar e vamos pedir a Deus que continue guardando essas famílias, assim, que nos acompanham, guardando as nossas ovelhinhas debaixo da sua santa e maravilhosa proteção. Aleluia. E a nossa oração é para dizer a Deus:
assim dessa maneira, Senhor nosso Deus e nosso Pai. Paizinho querido, Deus amado, a Tua palavra diz que é a Tua mão poderosa que nos sustenta. Sim, Pai. E nós queremos, Deus, aqui orar, Pai, pelos filhos das Tuas filhas e dos Teus filhos. Orar, Deus, pelas famílias que procuram andar nos Seus caminhos. Deus, nós tomamos posse da Tua palavra que diz: aceita o Senhor Jesus, salva a ti e a tua casa. Essa palavra, Deus, nós queremos direcionar hoje aos corações das Tuas filhas, dos Teus filhos que estão tristes, vendo seus filhos andando por caminhos tortuosos, fazendo aquilo que desagrada ao Teu coração. Mas, Pai, nós tomamos posse da Tua palavra. Tomamos posse da Tua palavra que diz que o Senhor endireitará toda a vereda, que o Senhor vai planar todo o caminho. Pai querido, Deus amado, nós entregamos em Tuas mãos a vida dos nossos filhos, dos nossos netos, dos nossos entes queridos, para que o Senhor coloque tudo, meu Pai, no seu devido lugar. Porque Deus, é a Tua mão poderosa que está estendida sobre a vida dos nossos entes queridos. E nós pedimos a Tua santa e maravilhosa proteção para todos eles. Senhor, cuida, meu Pai. Abençoa, meu Deus. Cura as enfermidades. Cura a depressão, cura a ansiedade, o mal do pânico, a tristeza profunda. Renova, Senhor, o Teu povo, traz renovo espiritual à vida do Teu povo. Enche, meu Deus, da Tua santa e maravilhosa presença. E nos mostra, Deus, o caminho a ser seguido. Nós estamos aqui clamando pelas famílias, Pai. As famílias que nos acompanham, as famílias que estão conosco nesta obra abençoada, que é a pão da vida, Pai. Abençoa, Pai querido, nossos dizimistas, nossos ofertantes, Teus filhos e filhas que com amor no coração, meu Deus, fazem a Tua obra. É o nosso pedido, Paizinho querido, Deus amado, para que o Senhor estenda a Tua mão santa, soberana e poderosa sobre a vida de toda a família, de cada um desses irmãos e irmãs que nos ajudam, Senhor, que fazem votos e propósitos, que pedem oportunidade para ajudar a Tua obra, que ama essa obra por entender que ela é uma obra do Teu coração. Ó Deus, abençoe e recompensa Teu povo. É isso que pedimos, meu Paizinho, e já agradecemos no santo e poderoso nome do Teu Filho amado Jesus. Que a Tua mão santa esteja estendida sobre todos os nossos amados irmãos e irmãs, que são nossas ovelhinhas queridas, e nós louvamos o Teu nome e agradecemos, Paizinho, no santo e poderoso nome de Jesus Cristo. Amém. Glória a Deus. Glória ao nome de Jesus. Muito bem, queridos, daqui a pouco nos encontramos no culto do lar. Um grande abraço, um grande beijo no coração. Muito obrigado. Compartilhe e inscreva-se aqui no canal. Ajude o canal a crescer e leve a palavra de Deus a mais corações. Amém. E hoje é dia de Fonte dos que clamam. Pastora Jossanete e a missionária Adriana Karina, a partir das 2 da tarde, vão estar comunicando com vocês aqui na Rádio e TV Pão da Vida, no Fonte dos que clamam. Nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus, apaixonado por cada uma das nossas ovelhinhas. Fica na paz. Beijo no coração. Obrigado, Deus abençoe. Bom dia, bom dia, bom dia. Amém.